ela ficou conhecida como a primeira civilização mais avançada do mundo. Um reino próspero e poderoso que durante séculos capturou a nossa imaginação de uma forma muito utópica e romantizada. No entanto, esta cidade ficou mais conhecida por todos simplesmente por ter desaparecido da face da Terra do dia para a noite. Segundo historiadores, esta incrível civilização teria evaporado em 24 horas e atualmente, ou teoricamente, repousa no fundo do Atlântico. Mas o que teria acontecido? Como uma ilha ou continente junto a uma cidade com seus milhares de habitantes desapareceu assim, do dia para a noite? É o que veremos. Hoje apresentamos Atlântida, a cidade perdida mais procurada pelo homem. Olá, Eduardo na voz e sejam todos bem-vindos ao canal Olhos. Segundo os contos de Platão, um filósofo e matemático grego que teria vivido em Atenas por volta de 428 a 347 a.C., a lendária ilha de Atlântida, ou continente para muitos, fora uma potência naval que conquistara a Europa Ocidental e a África há aproximadamente 9.600 anos antes de Cristo. Vale lembrar que Atlântida, segundo os historiadores, teria existido de 17.000 a.C. a 12.000 a.C. Pode-se dizer que a antiga megalópole é o maior mistério arqueológico de todos os tempos. As diversas teorias sobre sua localização e desaparecimento vão desde a costa da Irlanda até as ilhas portuguesas de Açores. Algumas dessas teorias vão mais além, situando a cidade lá na Antártida, olha isso. Família, na Alemanha nazista, muitos acreditavam que os arianos eram descendentes diretos dos atlantes. Embora muitas vidas ao longo dos séculos tenham sido dedicadas à busca dessa lendária civilização, alguns cientistas dizem que o mito sobre a cidade não passa disso, ou seja, de lendas, histórias e mitos. É importante lembrar que a ciência não detém todo o conhecimento e que vários outros mitos que se diziam lendas mais tarde foram desmistificados se tornando reais, como é o caso da grande cidade de Troia. Agora entrando na esfera filosófica do mito, família, vocês sabiam que, segundo a mitologia grega, Poseidon teria recebido Atlântida após um acordo entre os deuses em dividir todas as terras do planeta entre si? Então, satisfeito com o que recebera, Poseidon casou-se com uma mortal na ilha e teve vários filhos. Entre eles, o filho mais velho, Atlas, recebeu o governo de toda a Atlântida e também do mar, nascendo assim o nome Oceano Atlântico, que deriva do nome Atlas. Essa gente inventa cada coisa! Fato é que a cidade, segundo as lendas, teria supostamente sucumbido à fúria de algum tsunami ou de outros fenômenos naturais arrasadores ou avassaladores, como é o caso de um terremoto, por exemplo. Durante séculos, todos se perguntaram como uma ilha do tamanho da Líbia e da Ásia juntas pode desaparecer do nada. Seria a fúria da natureza ou dos deuses mitológicos? Seria a fúria do deus verdadeiro dos céus e dos exércitos a fim de punir os antigos idólatras? Ou tudo não passa de uma romântica e inacreditável lenda? Nunca saberemos. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Bom, família, então é isso. Aqui rola vídeo toda semana. Voadora no like, tem aquela detonada na inscrição para ajudar no crescimento do canal. Valeu, é nóis e fui!